Boa noite, senhoras e senhores, bem-vindas, bem-vindos à Sala Cecília Meirelles, à nossa temporada artística, série Orquestras, hoje tendo mais uma vez nossa grande parceira, a Orquestra Petrobras Sinfônica. Boas-vindas aos músicos, colegas aqui comigo, aqui no palco. Estamos eu e Agapito, que é o representante da comissão artística da orquestra, para falar rapidamente a vocês, da parte da Sala Cecília Meirelles. Esse concerto ele é promovido pelo Governo do Estado do Rio de Janeiro, pela FUNARGE e pela Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles, com o patrocínio da Petrobras Cultural. Inclusive, nós, na verdade, precisamos ter um duplo agradecimento à Petrobras Cultural. Graças ao apoio da Petrobras, à Sala Cecília Meirelles e à Petrobras Sinfônica, em tempos difíceis da pandemia, conseguiram passar por esse período, primeiro apresentando seus concertos através de streaming e depois já com o público, que à medida que avança a vacinação e à medida que o público percebe e nota o cuidado com que nós aplicamos o nosso protocolo de segurança sanitária, tem vindo cada vez mais assistir presencialmente aos nossos concertos. Tempos novos que nós só conseguimos chegar graças ao apoio fundamental da Petrobras. Em nome da Sala Cecília Meirelles, o nosso muito obrigado. E a todos aqui presentes, representantes da Petrobras, diretores da Petrobras, o nosso muito obrigado. E chegamos a essa noite muito especial, em que nós temos de volta ao palco o nosso querido maestro Isaak Arabchevsky. Depois de 18 meses se preservando dessa pandemia, ele retorna ao palco e quis nos dar esse privilégio de ser no palco da nossa querida Sala Cecília Meirelles, com a Orquestra Petrobras Sinfônica. Ele vai reger duas obras: uma obra de Mozart, o concerto para clarinete, orquestra e lá maior, a última obra puramente instrumental de Mozart, que foi escrita no ano da morte dele, em 1791. E nós teremos o nosso colega Cristiano Alves como solista. E depois a Sinfonia número 4 de Schumann, escrita 50 anos depois, em 1841, revista em 1851. É um programa que vai da música clássica, música romântica, e com a regência que certamente interpretará essas obras da melhor forma possível para todos vocês. Bom, sem mais delongas, eu queria passar aqui ao que gostaria também de falar, dizer algumas palavras. Boa noite, sejam bem-vindos. Rapidamente, eu só queria contar para vocês que a última vez que nós tivemos contato com o maestro Isaak foi no dia 13 de março de 2020, que foi o ensaio geral para a abertura da nossa temporada de 2020, que seria um concerto no Teatro Municipal. E naquele mesmo dia começou o fechamento, né? A pandemia chegou até o Rio de Janeiro, fecharam-se os teatros, a orquestra também entrou em recesso. E foi um momento muito difícil, esse momento da pandemia, para todos nós, né? Mas a orquestra, durante esse tempo, buscou uma reinvenção, né? Nós começamos, como o Ripper disse, tocando cada um na sua casa, nos quadradinhos. Depois a gente chegou à conclusão que uma orquestra funciona na sua plenitude quando toca em conjunto, né? Então, em julho do ano passado, nós fizemos uma parceria com a Fiocruz, onde fizemos juntos um protocolo sanitário, né, que propiciasse com que nós pudéssemos voltar entre nós nas transmissões e streaming gravações, né, só com a orquestra. Então, a gente tem alguns procedimentos, como vocês estão vendo: uso de máscara, distanciamento, todos os músicos foram testados, o maestro foi testado duas vezes, o nosso clarinetista Cristiano Alves acabou de sair do laboratório também, estamos todos bem, né, para trazer segurança para nós e para o público. E esse desafio todo que foi
que nós caminhamos nesse ano, foi a Petrobras foi uma figura imprescindível, não é? A Petrobras esteve conosco nesse, na busca da transformação da orquestra para o mundo digital. Né? Nós hoje somos a primeira orquestra brasileira em seguidores no YouTube, temos mais de 6 milhões de visualizações do nosso material, dos nossos concertos, né? das palestras, da academia de música. Então, isso tudo foi muito possível, graças à Petrobras, a quem eu faço novamente o agradecimento, que está há 35 anos conosco nessa parceria, e que vamos, espero que mais 35 anos pela frente. E hoje é um momento especial para a gente, porque o maestro Isaac há muito tempo queria voltar, mas a gente tem esse cuidado pelo maestro, pela saúde do maestro. O maestro é uma pessoa muito forte, vocês vão ver, tem 86 anos, mas vocês vão ver a vitalidade e essa força, essa vontade de trabalho do maestro Isaac nos inspira a todos nós para continuarmos tocando, fazendo o nosso papel de divulgar a música e a cultura aqui no Brasil. Então, sem mais delongas, vou pedir para vocês para nos ajudar a receber o maestro Isaac Arabchevski e a Orquestra Petrobras Sinfônica. Obrigado.
Alô. Boa noite a todos. Estava conversando com o maestro durante a semana, a gente pensando nessa logística toda de concerto, de entra, sai, bis. E eu confesso que, pela primeira vez, depois de muito tempo, eu não me senti confortável de fazer um bis, por várias circunstâncias. Mas a principal delas, por nós termos perdido recentemente um queridíssimo da nossa orquestra, Gustavo Menezes. E a gente pensou em fazer algum bis, então, que pudesse ser uma homenagem a ele. E não teria como não fazer outra coisa, senão o segundo movimento do concerto, pelo menos o trecho final, ou algo que pudesse falar da grandeza da alma, desse espírito de luz que Gustavo sempre foi. E hoje de manhã, eu lembrei que eu tinha tocado com a Orquestra de Ouro Preto, tempos atrás, um arranjo maravilhoso do maestro Nelson Aires, de São Paulo, e para clarineta e cordas, da melodia sentimental do Villa-Lobos. E aí eu falei, é isso. Né? Aí a gente reuniu esforços, eu liguei para o maestro Rodrigo Toffolo, ele imediatamente falou com o maestro Nelson Aires, eles mandaram o material chegou, o maestro ensaiou, a gente preparou, então fica uma homenagem muito cálida de toda a orquestra ao nosso querido Gustavo Menezes.
Boa noite a todos.
depois de 1 ano e 8 meses, impossibilitado de reger e, portanto, tolhido radicalmente minha paixão pela música, me comove estar aqui com os nossos músicos da Orquestra Petrobras Sinfônica diante de uma plateia entusiasta. Juntos, artistas, vocês e eu, faremos desse concerto um marco, um recomeço. Em meio a tantos infortúnios advindos da pandemia, um dos mais terríveis é a incapacidade de partilhar com outros aquilo que amamos. E todos nós estamos aqui reunidos para comungar nosso amor pela música. Esse concerto é, para mim, a redenção. E como eu já disse várias vezes, inclusive à imprensa, é voltar a viver. Não poderíamos comemorar melhor essa retomada do que brindá-la com uma das mais belas sinfonias do repertório sinfônico, a 4ª Sinfonia de Schumann, junto com o magistral concerto para clarinete de Mozart, que vocês acabaram de ouvir, tendo como solista um músico maior, amplo e generoso, que é o Cristiano Alves. E a nossa querida Opes. Assistir ao concerto é hoje presenciar um ato de amor tão sofrido pela recente perda de 2 de nossos melhores artistas, Gustavo Menezes e Nelson Abramento. Eles estarão presentes, porém, em espírito e a inspiração que esperamos possam ser compartilhadas. Não posso deixar de homenagear aqui, nesse momento, também a todos aqueles que partiram vítimas dessa pandemia. A eles e seus familiares, nossos sinceros sentimentos. E agora vamos celebrar a nossa volta. Com amor, com carinho, ouçam Schumann. Obrigado.